Sejam bem-vindos, então, ao meu Making Off, onde nós vamos falar sobre a fotografia, a frase e a canção que eu compus para essa composição de vídeo. Essa fotografia é uma fotografia que me diz muito, é uma fotografia que conseguiu registrar um bocado do meu eu verdadeiro e que, após um mês, sensivelmente, inspirou-me uma frase. Essa frase, obviamente, tem a ver com música, tem a ver com aquilo que nós fazemos no dia a dia, mas mais do que isso, tem a ver com a minha forma de sentir as coisas. Aquela foto não é uma pose para fotografia. Eu estava descontraído. E a nossa produção, né, na pessoa da Fátima Teixeira, fez a foto de uma forma brilhante, captou um momento singular. Depois eu consegui, também desafiado por ela, criar uma frase. Ela disse, tinhas que ter uma frase para nós colocarmos de propósito no teu Patreon. Eu disse que é verdade. Mas uma frase tua, alguma coisa muito pessoal. Então, o bom do making off é nós partilharmos essas coisas particulares, né? Então, temos aqui a frase que eu criei, que fala da música, fala da sensibilidade, fala do coração, fala de expressão. Mais do que isso, mostra eu tocando, mostra o momento em que eu compus, porque quando eu sou desafiado, parece que alguma coisa se acende em mim e eu tenho, então, um resultado rápido, profissional, ou seja, desafiou, eu sento ao piano, ligo e toco o primeiro take da ideia que vem mesmo assim de forma explosiva, vulcânica, e ficou aquele tema. Antes mesmo de eu conseguir gravar o tema, já tinha a melodia, já tinha a harmonia, eu sentei, toquei a primeira volta e ficou, agora tem que ligar o computador, tem que preparar a gravação, mas a melodia já estava, e tal como a frase, a canção surgiu de um jeito que tem a ver com o momento, tem a ver com a expressão da frase, tem a ver com a expressão que eu tenho enquanto fotografado. Então, aquela minha expressão traduz muito bem o sentimento da frase e a música vem aqui a fechar o ciclo daquilo que nós chamamos composição global de expressão. É como música, teatro e cinema. Então, nós temos a música, temos o teatro, que é a própria encenação, e o cinema, que são a soma das expressões. O nosso áudio passa a expressão musical e a nossa frase traduz o que a foto, por ser estática, estaria a dizer. Então, meu making off que vocês vão aproveitar agora, para além dessa explicação toda, entre a foto, a frase e a canção, é ver alguns momentos onde eu toquei isso com toda a propriedade. Divirtam-se.